Aqui a gente tá chegando perto do pé da amora paquistanesa. Só não tô vendo a amora, mas tá bom. Eu vou achar aqui. Cadê? Ah, tá ali, ó. Vamos lá. A pessoa aqui se perdeu já. Vai acabar a irrigação, Martins? Não, vamos ali. Não vai molhar? Vai molhar ali? Vambora. Aonde tá? Vamos ver a framboesa preta. Então, do Martins tá aqui pertinho. Tem frutinha, Martins? A framboesa preta. Bonita, tá, hein, Martins? Ah, a frutinha dela. Ainda não tá madura, né? Ainda não. É framboesa preta. Olha aqui. Bastante frutinha. A florzinha dela. Bem bonita. Depois a gente vai vir quando tiver o pezinho mais maduro, pra gente poder experimentar e falar mais da framboesa preta.